aniversário, Felipe. Estou fazendo um vídeo aqui com minha mãe. Oi, galera, mãe do Felipe. Com meu primo. Oi, sou o primo do Felipe. E com a mãe do meu primo. Oi, tia. Ó, a gente vai jogar dois controles em quatro pessoas. Aí? Foi o mais difícil do mundo, mas vamos lá. Cadê? Quem sou eu? Dá matéria. Eu tô aqui, ó. Eu não sei pegar, peguei. Como que pega? Ah, é difícil. É aqui, ó. Ah, é lá atrás. Ah, eu tô pegando o frango. Eu não tô pegando frango. Ah, entendi. Não é frango, é cogumelo. Ah, você bota. Já confunda o botão quando é mais fácil. Então. Ai, que isso? Tomate, né? Ah, eu joguei no lixo. Tomate. Vamos pegar aqui. Ah, joguei no lixo. Eu não consigo ir pra casa. É, como é que apaga aqui o fogo? Cadê o chuchar aqui? Tá aqui. Socorro. Ah, cadê o chuchar? Tá ficando. Tô limpando, tô salvando. Ai, cadê o chuchar? Cadê? Onde é que tá? Eu tô limpando. Acabou o fogo, pronto. Relaxa. Pronto, tô perdendo. Ai, não. Ai, meu Deus. Tem um prato atrapalhando. Ai, meu Deus. Eu tô dando pra fogo. Eu tô com a panela. Eu tô com a panela. O que eu tô fazendo? Eu vou deixar queimar também, manei também. Ai, deixa eu cortar. Não. Ah, não, tá, tem que tirar. Pelo amor de Deus. Eu terminei de cortar um cogumelo. Ai, pega um prato. Ah, é uma bomba. Pega a bomba. É, eu também acho. Nenhum prato ainda. Cadê o cogumelo? Ai, eu tô com um prato na mão. Ai, não consigo soltar o prato. Dá o extintor. O extintor é meu, sai, extintor é meu, me dá o extintor. Ai, vai pegar fogo lá, gente. Eu não consigo pegar, mano, tá pegando fogo, bicho. Acabou o fogo. Eu não consigo pegar. Pô, gente, isso é muito ruim, meu Deus. Eu apareci, ninguém tá sabendo onde eu tô. Eu tô fazendo chafariz. Não, eu não quero extintor, eu quero extintor. Bota aqui, o tintor é meu. O tintor é meu. Ó, pega aqui. Quando você me pegar. Eu te peguei, já. Consegui soltar. Te peguei. Ah, tu nem aí, eu vou soltar. Me dá. Um prato vai dar. Não vai. Ah, nem um prato. Nossa. É, eu que não consigo. Nenhuma. Tá bom, vai. É, acabou. Então, galera, vou ficando por aqui. Tchau. Tchau. Tchau.